Olá, tudo bem? Seja muito bem-vindo a mais uma aula aqui no nosso canal. Eu sou Flavinho Alves, professor de acordeon, professor da Escola de Gaiteiros. A Escola de Gaiteiros é uma escola online e caso você ainda não conheça, aqui na descrição do vídeo está o nosso site. Dá uma passadinha lá e aproveita e se cadastra para a Semana do Acordeon, que vai acontecer nas datas que você irá ver lá no site. É um evento online e gratuito. Portanto, não deixe de participar com a gente, tá bom? Vamos lá, vamos falar um pouquinho sobre a aula de hoje. Por que que eu escolhi esse tema, o tema da vitória? Um tema que ficou muito conhecido aí nos anos de 89, 87, 1987 até mais ou menos 1991, com as vitórias então dos pilotos brasileiros Nelson Piquet e também o nosso saudoso Ayrton Senna. Esse tema era executado sempre que eles então ganhavam algum campeonato, chegavam, né, nas suas vitórias. Esse tema era executado na Rede Globo para homenagear então esses campeões. Eu trouxe ele para cá para nós estudarmos porque ele tem uma melodia não tão difícil de ser executada, mas uma riqueza de harmonia gigantesca. Essa composição é uma obra-prima do grande maestro Eduardo Souto Neto, composta justamente com esse objetivo de ser tocado então nos domingos, aí nas vitórias desses grandes GPs, certo? Por que estudá-la no acordeon? Justamente por causa da parte harmônica que nós vamos trabalhar aqui nos baixos. Esta aula não é uma aula para iniciantes, já é uma aula para intermediário a avançado. Sugiro então que vocês peguem papel e caneta e tomem nota dos acordes que nós iremos falar aqui e, principalmente, o objetivo dessa aula é te ensinar a montar esses acordes aqui nos baixos. Você que é iniciante, fique aí, curta com a gente, assista e assim você já vai começando a se familiarizar um pouco mais com essa linguagem da harmonia. Tá bom? Vamos lá? Vamos para o nosso tutorial, então? Você veja que logo no início ele tem, então, esta introdução. A gente vai estudar a música na tonalidade de Dó maior.
Logo no início tem uma coisa que chama atenção, olha só. Nós trabalhamos aqui, então, nesta segunda inversão do acorde de Dó maior, né? Então nós fazemos Dó maior e logo Sol maior. Mas o que que é interessante aqui? O baixo, olha só. Já nesse segundo acorde, a gente tem um Sol maior com baixo em quarta, com baixo em Dó. Isso é muito interessante porque troca todo o sentido, veja bem, da sonoridade. Nós utilizamos o baixo então em quarta, a gente permanece com o Dó, e agora nós repetimos esta mesma ideia, Si bemol. Na segunda inversão aqui no teclado. E fechamos em Fá, mas nós mantemos o nosso baixo em Si bemol, que irá também formar a mesma categoria. É um Fá com baixo em quarta, Fá com baixo em Si bemol. Perfeito? Olha só. Então, esta é a primeira parte que você deve estudar. Vamos lá então para o primeiro trecho da melodia. O que eu quero que você preste atenção agora é na formação dos acordes aqui no teclado. Vamos pegar a melodia primeiro? Deixa eu falar uma coisa para vocês aqui, ó. Como a aula já não é uma aula tão para iniciante, já é uma aula para intermediário e avançado, eu não preciso então ficar falando nota por nota e dedo por dedo, né? Nesse estágio, eu acredito que o estudante já consiga captar visualmente o que eu estou executando e também através do som. Tá bom? Qualquer coisa você diminui a velocidade do vídeo, que tem essa opção aqui no YouTube, você consegue no player aqui diminuir a velocidade do vídeo para entender com mais facilidade o solo que eu estou fazendo. Vamos de novo para esse primeiro trecho aqui da parte A. Olha só. Sai na nota Mi então. Paramos no Ré. Agora partimos do Fá. Encerramos novamente no Mi, tá bom? Vamos passar esse trecho aqui com baixo, vamos por partes que eu acho que fica mais legal. O que eu quero que você entenda é que logo no início a gente trabalha então com um acorde de Dó maior com sétima maior, ó. Como que a gente vai formar esse acorde aqui nos baixos? Exatamente esse é o objetivo da aula de hoje, mostrar para vocês que também é possível formarmos acordes diferentes, sendo somente aqueles maiores, menores, sétima dominante, sétima diminuta. O acorde de sétima maior, a gente usa esta montagem. Por exemplo, eu utilizo aqui o Dó com o quinto dedo e também utilizo, no caso aqui, o Mi menor com o dedo 2. Por que o Mi menor? Veja bem. Esse acorde aqui é como se nós tivéssemos dois acordes aqui. Montados, nós temos aqui o Dó maior e aqui o Mi menor, que juntando então a gente forma um Dó maior com sétima maior. É um Dó maior e um Mi menor, então Dó no baixo, justamente por quê? Porque a tônica é o Dó, né? Certo? Agora o segundo acorde. É um Ré menor com baixo em sétima. Ré menor com baixo em Dó. Então, Ré menor, a sétima é o Dó. Seria então o Ré menor com baixo Dó.
seria este acorde. Então a gente vai manter o baixo em Dó e vamos pegar o acorde de Ré menor. De novo esse trecho então. Aqui nós temos um Fá menor com sexta. Como o Ré já é a sexta, a gente pode só fazer então aqui um Fá menor. Dó maior então, novamente, né? Pode ser um Dó maior com baixo em Mi. Ficaria um Dó maior com baixo em terça. Vamos seguir a melodia aqui, ó. Aqui nós fazemos então um arpejo. Sol, Dó, Mi, Sol, Dó, que é onde a gente cai no Lá menor. Ré com sétima. Olha o Sol maior agora com sétima maior novamente aqui. Então vamos pegar esse trecho. Vamos seguir aqui pegar o resto da melodia. Vamos de novo aqui. Aí a gente faz Lá, Sol, Lá. Vamos ver esse trecho como é que fica a harmonia? Então, a gente faz uma descida com baixo aqui, olha só. Para chegarmos até o Lá menor. Então a gente faz Dó, Si, Lá menor, tá? Agora Ré com sétima. Sol com sétima maior novamente. Agora nós temos uma sequência aqui de Sol com sétima maior, Dó maior com sétima maior, Fá maior com sétima maior. Tá bom? Você pode depois anotar essa sequência, né? Numa folha aí para que você estude e faça a harmonia corretamente. Vamos fazer esse trecho novamente? Depois eu vou tocar toda ela lentinha para você entender. Agora Ré menor. Aqui é um Sol maior, tá? Na verdade, porque logo ele se torna Sol menor. E Dó com sétima. Fá com sétima maior. Vamos fazer esse trecho da melodia. Fá maior com sétima maior. Então, trocou o dedo. Lá, Dó, Si. Aí vai voltar. Tá? Vamos fazer esse trecho aqui lentamente. Ré com sétima, Sol sétima maior, Dó, Fá, Ré menor, Sol, Sol menor, Dó com sétima, Fá sétima maior. Aqui nós temos agora um acorde de minuta, que é o seguinte, que é o Fá sustenido. Então, como é que a gente pega esse acorde de minuto? Se a gente está aqui em Fá com sétima maior, o Fá sustenido está aqui, certo? Então, nós vamos pegar o baixo Fá sustenido, tá? E a gente pega o quê? O Dó diminuta, olha só.
baixo Fá sustenido. Então. Aqui é um pouquinho chatinho, você treina, né? Ó, achou o Fá sustenido, pega e ó, diminuta. Por isso que é bacana estudar essa música, porque tem essas variações. E logo nós vamos para um Dó maior. Só que o Dó maior, ele faz com baixo Sol. Tá? Então vamos ver como é que fica esse trecho. Dó maior com baixo Sol. Agora... Lá com sétima. Ré com sétima. Agora, mais um acorde interessante que é o Sol Sus, ó. Que é baixo Sol, acorde de Fá maior. Sol com sétima. E voltamos para o trecho inicial. Tá bom? Então, qual é a ideia aqui, gente? Como eu falei, não é uma música para iniciante, é uma música para nós estudarmos essas montagens de acordes aqui na mão esquerda. O que eu sugiro? Que você tire a melodia completa no teclado, depois solfeje ela, né? Vá fazendo isso e vá treinando a mão esquerda, tá bom? O que a gente vai fazer agora? Eu vou tocar lentamente esse trecho aqui e você vai acompanhando. O interessante é que você anote esses acordes e estude. Vai ser muito bom se você ainda não tocou esse tipo de harmonia nos baixos, você vai fazer disso uma meta. Aprender a fazer esses acordes nos baixos, se você já sabia eles no teclado, então agora passa para a mão esquerda e enriquece mais ainda o teu vocabulário de acordes, tá bom? Vamos passar devagarzinho aqui para ver? Olha só. A levada você pode fazer, ó. Um pouquinho mais rápido, vou tocar mais lento só para vocês entenderem, mas você pode tocar aqui, ó. Bom? Então, vamos tocar um pouquinho mais lento. Aquele primeiro trecho. Aí iniciamos a melodia. Dó com sétima maior. Ré menor com sétima. Na verdade, é o Ré menor com a sétima no baixo. Fá menor. Dó maior. Agora, desceu. Ré com sétima. Sol sétima maior. Dó. Agora o Fá. Ré menor. Sol menor, Dó com sétima, Fá sétima maior, atenção diminuta, Dó maior, com baixo em Sol, Lá 7, Ré 7, Sol Sus, Sol maior com sétima, tá? Mais uma vez eu não vou falar os acordes agora. Thank you.
Lá no final, ele simplesmente ele sobe o tom, né? A gente tá tocando em Dó, ele vai tocar em Ré maior. Então a gente vai... Ré maior. O acorde de Lá maior mantendo o baixo, né? Em Ré. Vai ficar daí um Lá maior com baixo em quarta. Tá ok, gente? Vamos lá, vamos falar o que, que você precisa, então, entender um pouquinho melhor para tocar essa música. Entender da montagem dos acordes dissonantes, acordes diminuta, e saber fazer pelo menos esses acordes, você tem que saber montar eles aqui no teclado. Você vai tirar de benefício dessa aula, de aprendizado dessa aula, a ideia de como que se montam alguns acordes dessas categorias aqui no baixo. Talvez você, né, estivesse acostumado a fazer simplesmente um Ré menor, um Ré maior, um Ré com sétima e até talvez o Ré sétima diminuta, né? Com sétima diminuta. A gente hoje aprendeu então a fazer uma outra categoria de acordes aqui nos baixos, que é o acorde maior com sétima maior. Tá bom? Também a gente utilizou o famoso sus, que seria um acorde maior com baixo em nona. Mais ou menos essa seria a ideia desse acorde. Tiro o teclado, como eu falei, com bastante calma. É uma melodia bonita de ser tocado, fica interessante no acordeon. Volta o vídeo quantas vezes for necessário. Diminui a velocidade do vídeo, se for o caso, porque isso vai facilitar para que você entenda as notas. Mas, para você começar a tirar de verdade essa música, sugiro que você ouça muitas vezes a melodia, ouça outras versões que tem à disposição aqui no YouTube, porque quando a música estiver firme dentro da sua mente, você vai se concentrar então em estudar os baixos, fazer a harmonia. Será muito bacana. Todo o aprendizado que você tirar dessa música, você vai colocar na sua bagagem e levar para outras músicas. Quando acontecer essas novas progressões aí com acordes dessas categorias, você já irá ficar sabendo. Tá bom, gente? Tá, então, tema da vitória, um tutorial, né? Uma melodia simples, mas muito bonita, muito bem elaborada. E espero que vocês tenham gostado. Mais uma vez, quem ainda não é inscrito, se inscreve. Se gostou, dá aquele joinha pra gente. Se não gostou, dá um dislike, não tem problema. O importante é você participar. E atenção, mais uma vez, se cadastre lá no site da Escola de Gaiteiros. O link está na descrição aqui, para a Semana do Acordeon. Olha só, eu vou deixar aqui embaixo, na descrição do vídeo, uma lista com outras aulas que tem aqui no canal, que às vezes as pessoas não sabem, mas nós temos aqui muitas outras aulas de diversos temas, e você pode também estar dando uma olhadinha e estar dando uma estudada. Tá ok? Terças e quintas, nossos conteúdos saem aqui no YouTube. No domingo, sai o Tudo sobre Acordeon, onde eu respondo algumas dúvidas que vocês deixam aqui nos comentários. No Instagram da Escola de Gaiteiros, @escolagaiteiros, nós temos lá segundas, quartas e sextas lives, onde eu converso com alunos, com estudantes e até com colegas profissionais aí da música, pessoal que toca já profissionalmente. Então, se você quiser participar, quiser ouvir e assistir às nossas lives, segundas, quartas e sextas, às 11 horas, no Instagram da Escola de Gaiteiros. Tá ok? Grande abraço a todos, até a nossa próxima aula.